Foi lançado o programa Roda Bem Caminhoneiro. O objetivo é fortalecer o cooperativismo e, assim, baratear os custos para os transportadores autônomos. A iniciativa prevê ainda outros benefícios para a categoria. O programa é direcionado aos caminhoneiros autônomos e tem como foco facilitar a vida da categoria por meio do cooperativismo. O Roda Bem Caminhoneiro prevê investimentos do governo federal de cerca de 18 milhões de reais. Uma das ideias é baratear os preços de insumos, como pneus e lubrificantes, com a realização de compras coletivas. É um desequilíbrio né, entre o transportador autônomo e, os, e, os, e quem transporta de maneira em grande escala. Então, o que nós estamos proporcionando aos caminhoneiros nesse momento é eles terem a oportunidade de ter escala deles se organizarem em cooperativas, nós vamos oferecer inclusive a estrutura da cooperativa para eles. As cooperativas também vão oferecer assessoramento técnico, cursos à distância e um aplicativo digital com opções de transporte de cargas e compartilhamento de fretes. E não é só isso, os motoristas cooperados vão ganhar pontos de apoio que serão criados ao longo das rodovias lá os motoristas vão ter escritório-container com computador e internet e também vão poder abastecer os caminhões com óleo diesel mais barato. Para que ele possa, durante o seu trajeto, Abastecer o seu caminhão com óleo diesel que é da própria cooperativa. Com isso, vai baratear o custo né, e vai poder facilitar, então, com que ele possa ter mais dinheiro no bolso, ganhar melhor. Para o ministro da Infraestrutura, as medidas foram idealizadas com a intenção de reduzir a presença de intermediários no setor e usar a tecnologia a favor dos caminhoneiros. Nós vamos ter aí o desenvolvimento de softwares, como foi explicado, nós vamos ter a capacitação, mas vai, nós vamos poder nos valer. Dos benefícios do cooperativismo.